De volta com o nosso Prosa Café e Viola, diretamente aqui do Recanto do Cupim, no Complexo Galo Branco, na cidade de Franca. Hoje recebendo Pedro Paulo e Paulo Vitor e Domiciano. Bom, ô Domiciano, eu sei que hoje vocês têm uma relação de produtor e artista, né? Você está trabalhando como produtor do Pedro Paulo e Paulo Vitor. Como é que começou essas parcerias? Começou com esse trabalho de produção ou foi através das composições? Enfim, como é que foi isso? Nós começamos mais como compositores, né? Certo. Fazendo para outros gravar e participar de festivais, né? Eles, só o Festival da Festa de Peão de Barreto, eles ganharam 2 anos consecutivos, né? Bacana. Então, essa história foi contada aqui da outra vez. Então nós começamos. Aí depois partimos para o CD, né, para a gravação. Aí eu passei também, além de compositor, produzi junto com eles o CD. Então nós trabalhamos assim, praticamente os três, né? E essa parceria já se vão quanto tempo? Ah, deve fazer em média uns 30 anos, mais ou menos. Por aí. Já faz tudo, rapaz. Eu conheci, na realidade, eles lá em Capitinga, que é a terra deles, certo, né? E eu fui num casamento, porque a minha mulher também é de Capitinga. E ele estava cantando no casamento, eu falei, pô, mas aí canta, né? Como se diz, aí tem café no bule, né? Aí eu convidei para compor alguma coisa junto, né? Eles eram meio redinhos, não foi fácil, não. Mas até que deu certo, estamos aí juntos, vieram embora para Franca. Você foi persuadindo aqui, ajeitando ali, até foi, que conseguiu. Né? E você é natural, você é francano? Não, eu praticamente sou, né? Porque eu vivo mais tempo aqui do que eu vivi na minha terra. Mas eu sou realmente de Itirapuã. Itirapuã. É a pérola da divisa. Olha só, rapaz. Eu não tinha escutado isso ainda. Bonito. Bom, vamos cantar mais uma? Vamos lá. Por falar em festivais, né, gente? Mais uma música aí que é a composição do Domiciano com a minha parceria. Essa música a gente teve a felicidade de vencer também vários festivais com ela. Que está no CD do Bandas Raízes também, que chama Choro da Natureza, que a gente vai cantar para vocês. Isso é bonito, isso é bonito. Nossos rios estão chorando, vejo prando nas cachoeiras, ouço as águas murmurando em uma luta sem trincheira. As águas choram a saudade de quando saciava o verde. Hoje, diante dessa realidade, quantos rios morrem de sede? É o choro da natureza ecoando no horizonte. Até a lua com certeza chora atrás dos montes. O sol enxuga seu pranto camuflado no crepúsculo, mas o homem, no entanto, continua sem escrúpulos. Peixes estão chorando, sufocados em águas turvas. Ouço as ondas suplicando no silêncio de cada curva. Nossas matas estão tombando, ouço lamento na dor do corte. É o próprio homem acelerando os passos da própria morte. É o choro da natureza ecoando
no horizonte. Até a lua com certeza chora atrás dos montes. O sol enxuga seu pranto, camuflado no crepúsculo. Mas o homem, no entanto, continua sem escrúpulo. Mas o homem, no entanto, continua sem escrúpulo. Obrigado. Vocês têm um trabalho muito grande em festivais, né? Continua ainda participando de festivais? A gente que começou participando de festivais, né, juntamente com o Domiciano, na época Rio Negro e Solimões, vários outros artistas. Então o festival para a gente marcou muito na nossa carreira, né? Que aprendemos muito, né? No festival a gente aprende muito. E hoje, infelizmente, tem poucos festivais, né? Acho que assim como o rádio e a televisão é importante para divulgação do artista, festivais também têm um papel importante nisso. Sem dúvida. Trabalho. Mas na realidade o que a gente aprende mais em festival é a xingar, viu? Você xinga de jurado. Passa muita raiva. Mas essa música aí na realidade é o seguinte, né? Cada árvore caída é mais uma ferida que nos ameaça. O homem esquece o amor e de bravo caçador vai virando caça. Com certeza. E não demora muito, né? Estamos vendo o resultado já está aí, atual, né? Bacana. Bom, como eu falei no primeiro bloco, vamos receber aqui agora um caboclo da comunicação, assim como a gente, defendendo as raízes da cultura brasileira, né? Ele não como músico, não como compositor, mas como radialista de um programa importante na região de Guaranésia. Jota Bueno, é um prazerzão receber você aqui, caboclo, pela primeira vez no Prosa, Café e Viola. Prazer é nosso, Ronaldo Sabino, e também o Ademir Prado, produtor aí da televisão, e tá participando dentro da programação Prosa e Café e Viola. Uma parceria com o Jota Bueno, que tem um programa maravilhoso lá em Guaranésia, né, Jota? Isso, em Guaranésia, Minas Gerais, a terra do doce de leite e do café. Bom, você tá na área da comunicação já há quanto tempo, Jota? Há 16 anos. Fala um pouquinho sobre o seu trabalho, sobre o seu programa, que se chama Cidade Sertaneja, é isso? Isso, Cidade Sertaneja, moda de viola e ponto final, compadre. Esse programa seu é diário? Uma vez por semana, quer dizer, aos domingos, 5 da manhã, né, às 10 da manhã, e no domingo, no período da tarde, das 18 às 22, ao vivo para todo o Brasil. Bom, eu falei aqui que a gente estava iniciando hoje, concretizando uma parceria, né, porque o Jota, conversando com o Aldemir ali e tal, já tá combinando a nossa ida para lá, né? Isso. E trazer artistas também da região. É uma parceria que começou, e eu tive o prazer de conhecer o Odarmir Prado pela internet, e hoje nós fechamos uma parceria para estar levando Prosa e Café e Viola no sul de Minas, para estar representando aí tanto as duplas do leste de São Paulo e, é claro, principalmente de Minas Gerais. Bacana. Vai começar a trazer as duplas de lá também? Com certeza. Já temos duas duplas aí marcadas para uma para dia 23 agora, desse mês, e a outra para dia 14 de dezembro. Bacana. Dentro do seu programa aí, Prosa, Café e Viola. Bom, Jota, e como o programa está na internet também, e eu sei que está bastante assistido lá na sua região, para o pessoal que ainda não tem o seu contato e quiser participar do programa aqui, como é que faz para te encontrar lá em Muzambinho, em Guaranésia? Muito bem. Antes disso, eu quero parabenizar a dupla, né? Sertaneja. O menino canta demais, compadre. Ave Maria. Já conhecia, não? Hã? Já conhecia? Não conhecia, não, mas é um prazer estar conhecendo, viu, pessoalmente. Porque o Pedro Paulo e Paulo Vitor, eles cantaram aquela música Adubando a Raiz, compadre. Me deu uma. Começou a sair água dos olhos. É. Me deu uma saudade do microfone, deu uma vontade de pular pra cá, rapaz, e vim aqui perto dos meninos. Mas parabéns, cantam muito, viu? Obrigado. Então, convidado pra estar aí no nosso programa Cidade Sertaneja. E quero fazer aqui um convite a você, Ronaldo Sabino, e a sua equipe, pra estar dentro do nosso programa Cidade Sertaneja, deixando já a data agendada pra sua presença em Guaranésia, Minas Gerais. Vai ser um prazer estar recebendo você lá. E pra você que tá aí ouvindo e assistindo a gente,
está convidado para participar do nosso programa no www.jbueno.com. E lá tem um link da nossa emissora de rádio e o nosso programa é transmitido para o Brasil e o mundo via internet também. Bacana, Jota. Obrigado pela presença. Obrigado a você. E vamos fazer força para que essa parceria dê bons frutos. Já deu, compadre. Já vai começar a render a partir de hoje. Bacana. Tá joia? Bacana. Um abraço a você. Muito obrigado pelo carinho e por ter dado essa oportunidade de a gente poder representar a música raiz, né? Porque tanto desvalorizada, tanto no, na televisão como no rádio. E hoje nós temos que, obrigação, como radialista, eu aqui, representando todos os radialistas do sul de Minas e leste de São Paulo, quero fazer um convite especial para os radialistas e apresentadores de televisões, né? Resgatar a raiz. É o papel que você está fazendo muito bem aqui dentro de Franca, e parabenizo você e a toda a equipe de televisão, a diretoria, tá bom? Bacana. Nota 10 para vocês, parabéns. Valeu, obrigado e parabéns para você também. Obrigado, tchau, tchau. O que vai ser agora, Pedro Paulo? O CD do Christian Ralph, né? Que foi um grande sucesso, né? Do Domiciano, composição do Domiciano e Rio Negro, Brigas. Chegar aonde estamos, erros, quantos erros nesta vida praticamos juntos. Novamente chegamos à conclusão que no amor sempre há desentendimentos, mas as brigas de momentos não superam uma paixão. Diga-me o que encontrou em outros caminhos. Eu lhe digo que sozinho foi bem triste o meu viver. Diga-me, sem seu amor, o que eu faço? Se o calor de outros braços não conseguem me aquecer, diga-me, sem seu amor, o que eu faço? Se o calor de outros braços não conseguem me aquecer. Domiciano, você lembra o ano que foi gravado? Esta música eu acho que é de 84. E normalmente você ainda ouve ainda nas programações, né? Bacana. E ouve com... E tem uma história. Essa música ela foi feita em Orlândia. Nós estávamos num festival lá, né? Eu com o Rio Negro Solimões. E eu levantei mais cedo, né? E eu estava na praça e tinha sentado de frente duas moças. E passou uma terceira. E uma perguntou, e ontem? Ela falou, ah, não teve jeito, né? A gente briga, mas gosta. A gente acabou voltando. Então eu bolei, fiz, cheguei no hotel, o Rio Negro estava levantando, né? Aí eu escrevi, ele já pegou o violão, começou, falou assim, ó, tá pronto, é isso aqui, né? Então foi uma coisa assim, rapidinho, né? Foi rapidinho. E nós vamos para um rápido intervalinho comercial. Daqui a pouquinho estaremos de volta com mais prosa, café e viola.